Ligado aqui no canal, bom e barato suplementos, bom, cadê os suplementos, cadê? Não tem nada aqui como vocês podem ver. Eu já vou avisando uma coisa, quem ficar vendo esse vídeo até o final vai ter uma pequena surpresa. Eu meio que vou mostrar minha cara, mas sem mostrar, tudo certo? Então pra você que encheu meu saco durante esse um ano e meio de canal, você vai ter a oportunidade de ver um pedacinho, apesar que eu já mostrei a cara. Vocês não sabem, mas já mostrei, tá lá no Facebook, vocês não sabem de nada. Mas hoje eu vou fazer um vídeo que me pediram também, que foi para mostrar o meu setup. O que, que seria o setup? Seria basicamente o local onde que eu gravo os vídeos. Vocês podem ver que tem a iluminação aqui, eu vou mostrar de onde vem essa iluminação. Basicamente eu vou mostrar o meu quarto para vocês, que é onde eu gravo os vídeos. Vamos sair um pouco desse quadrado aqui, ó, e vamos mostrar as coisas. Bom, vocês podem ver aqui a parte frontal do quarto. O quarto não é muito grande, como vocês podem ver também. Tem a cama aqui, a cama de oncinha, sim, é de oncinha, tem duas camas na verdade, porque meu irmão era para ele dormir aqui, mas ainda bem que não dorme. Vocês estão vendo aqui, ó, tem essa luz aqui, essa iluminação. E de onde que eu tiro ela? Como ela não chega nessa tomada aqui, ó, que vocês provavelmente não vão estar vendo, mas tem uma tomada aqui debaixo do computador. E como ela não chega aqui, eu pego uma extensão, aqui tá o PlayStation 3 de lei. Tem que ter um videogame pra jogar, pra divertir, apesar que ultimamente eu não tô tendo tempo pra fazer porcaria nenhuma. Mas tá aqui, o PlayStation 3. Também, se vocês virem aqui um pouco pro lado, tá aqui os jogos que eu uso. Vou mostrar pra vocês os jogos. FIFA 11, não me pergunte porque eu tenho dois. FIFA 12, FIFA 13, Uncharted 3, isso aqui é um Blu-ray. A Morte do Demônio, filme excelente. E tem aqui o Mortal Kombat. Aqui tá o meu CPU, que é muito ruim, muito velho, diga-se de passagem. Ele é horroroso. E aqui tá o monitor. Monitor que aí já tá, claro, para fazer uma propagandazinha aqui na página do Bom e Barato Suplementos, que é a página que eu gerencio o canal. Eu vou até aproveitar, eu não gosto muito de ficar gravando essas coisas com a câmera, porque eu sei que a qualidade fica ruim. Mas eu vou mostrar pra vocês que eu realmente respondo as pessoas aqui, ó. Tem conversas aqui com os inscritos que são bem longas aqui, ó. Por exemplo, todas essas pessoas aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, esses ícones aqui, são pessoas que eu já conversei na página do Facebook. Então, se você quer entrar em contato comigo, pode ficar à vontade. Eu respondo comentário, respondo no Facebook, respondo a porcaria toda. Meus vídeos antigos, todo mundo ficava reclamando desse pobre coitado aqui, que é meu violão. Porque no final do vídeo aparecia uma música do nada mesmo. E tocava com o violão todo desafinado, então eu vou tocar uma aqui pra vocês. Essa parada aqui, ó, das minhas coisas de faculdade. Eu vou pegar pra vocês. Eu não sei se você sabe, mas eu faço faculdade, meu filho. Você tá achando que faz o máximo aqui pra não me mostrar. Conhece isso aqui? Conhece isso aqui? Conhece? Não é um machado, não. É uma régua T. Régua T, animal. Vou mostrar mais uma coisa aqui pra vocês. Que isso aqui dá trabalho. Que é meu caderninho. Mostrar pra vocês aqui, ó, um pouquinho das coisas que eu faço na faculdade, pra ver se vocês adivinham o que que eu faço. Eu quero que vocês chutam aí nos comentários o que que eu faço na faculdade. E não, não sou um vagabundo, tá? Não sou.
Eu quero que vocês chutem o que que eu faço na faculdade. Através desse caderninho aqui, tá certo? Se alguém acertar, eu vou comentar aí se acertou ou não. Beleza? Então, galera, o vídeo vai acabar por aqui. Não fiquem tristes, isso aí foi só uma parte pra gente descontrair um pouco, sair daquela coisa de ficar mostrando whey, ficar mostrando malto, creatina, que eu sei que vocês já estão cansados disso. Mas eu vou dar uma palhinha pra vocês daqui a pouco sobre as coisas que eu vou fazer o vídeo. Nem sei de onde saiu isso aqui, mas comecei a sangrar. Tá bom, tudo certo. Mas eu espero que vocês tenham gostado disso. Como eu disse, foi só para descontrair um pouco. Não foi um vídeo longo, não foi um vídeo bem planejado, não foi um vídeo bem editado. Apesar que eu deveria saber fazer isso, deveria não saber, porque saber eu sei, mas deveria fazer isso pelo fato da faculdade que eu faço, que vocês que vão descobrir. Não sou eu que vou falar, vocês vão descobrir o que eu faço. Tá certo, galera? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado aos inscritos que realmente acompanham o canal. Vocês são muito fodas. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito no canal, dando a visualização, dando aquele joinha, comentando. E eu espero que vocês continuem fazendo isso. E que Deus possa abençoar a sua vida cada dia mais, porque Ele é muito poderoso para isso, Deus dos Exércitos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. Valeu, falou, até o próximo.